Cachoeira em Teresópolis aí, ó. Pra quem não conhece, ó. É uma cachoeira, hein? Top. Top das top. Olha lá, ó. Vou falar nem mais nada. Linda. Pô, vão tudo tomando banho. Olha essa água cristalina. Fala pra mim. Ninguém fala que Teresópolis não tem nada. Não tem nada em Itaboraí, ó. O povão, ó. Povão. Ó. É porque eu tenho que ir embora, mas da próxima já sabe. Da próxima é só vitória na guerra. Próxima já sabe.